tá dando um passeio de leve, viu? Só pra... Você vê que... Paralelepípedo de baixo. Cadê a Mel? Agora vai ser pastora. Essa aí é a Mel Sofia. É, João? É, vai ser pastora. Vitória. A Vitória Valentina, gente. Isso, gente, passar com tudo. Vai, Brasil! É, e lá fora da praia, já dava pra passar. Olha, tardezinha, fresquinha, tá fresquinho. Hoje, gente, pescando. Por que ela tá com a gente? Será que ela fez? Deve estar com a mancha. Aí, ó, viu? Daqui a pouco a gente mostra mais do nosso passeio.